close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Eu sou o Edu e esse é o canal Cozinha do Edu. Sejam muito bem-vindos no meu, no seu, no nosso canal. E a receitinha de hoje é de um delicioso pavê de limão com raspas de chocolate, que fica simplesmente maravilhoso. E cai super bem para aquela sobremesa de fim de semana, durante a semana, para o dia a dia, para receber aquela visita. Acreditem, vocês só vão receber elogios. E ele é super rápido, fácil, prático de fazer. É aquela famosa sobremesa que você bate tudo no liquidificador, monta, gelou, tá pronto. Facílimo, mais fácil que isso, impossível, não é verdade? Mas antes, eu gostaria de pedir a vocês, se ainda não é inscrito no nosso canal, que se inscreva e não esqueça de ativar o sininho marcando opções todas para que assim todo vídeo novo, toda novidade que eu postar aqui no nosso canal, receitinha nova, vocês sejam avisados. E claro, deixe o seu like, comentários e compartilhe nosso vídeo. Tudo isso é de graça, não te custa nada e me ajuda muito no crescimento e fortalecimento aqui do nosso canal e o YouTube a estar entregando os nossos vídeos para mais pessoas. Combinado? E agora, sem mais falação, bora curtir essa receita deliciosa e aprender a fazer essa sobremesa logo pro final de semana? Vem comigo! Meus amores, então aqui no nosso liquidificador eu vou estar colocando duas caixinhas de 395 gramas de leite condensado, duas caixinhas de 200 gramas cada de creme de leite, e agora eu vou estar batendo essa mistura no meu liquidificador e aos poucos eu vou abrir a tampinha dele e vou estar acrescentando 150 ml de suco de limão aqui. Aí, ó, 150 ml de suco de limão daquele sem semente, o Tahiti, ok? Então aqui eu já terminei de bater e olha só como que ele incorpora rápido, como que ele fica consistente. Olha só a textura desse creme de limão. Meus amores, eu transferi o nosso creme com refratário. Olha só a consistência que ele fica. Olha só, bem cremoso, mais pastoso, ok? Quem não tiver liquidificador ou quiser simplificar, pode estar batendo também com o auxílio de fouet aí, num bol que dá super certo, ok? Então vamos começar a montar? Aqui eu tenho leite suficiente para molhar minhas bolachas, ok? E aqui eu tenho um pacotinho de bolacha de maisena. Quem quiser, tá preferindo, pode usar de leite, Maria, champanhe e, se não der essa daqui, eu tenho mais ali, ok? Depois eu falo para vocês quanto foi. Na descrição do vídeo vai ficar tudo certinho especificado o tamanho do meu marinex e também a quantidade dos ingredientes, ok, meus amores? Então bora lá montar. Aqui primeiro eu vou começar fazendo um fundinho, uma caminha com o nosso creme, ok? Bem de levinho. Agora deixa eu voltar para facilitar. Thank you.
Tá gostando da nossa receitinha, meus amores? Acompanha já o nosso canal. Então não esqueça de deixar aquele like, comentar, compartilhar as nossas receitinhas nos seus grupos de WhatsApp, família, amigos. Que tudo isso ajuda e muito no crescimento do nosso canal. É de graça, não te custa nada e ajuda o nosso canal aqui a crescer, tá ok? Cada curtida, cada comentário, cada compartilhamento faz a diferença e ajuda o YouTube a divulgar mais o nosso canal. Então, vai lá, por favor. Se não curtiu, deixa o seu joinha aí e dá essa forcinha pra gente. Deixa nos comentários qual é a cidade de onde você está assistindo. E pra eu te mandar aquele beijo nos próximos vídeos, tá ok? Não precisa estar molhando muito. Colocou lá, virou de um lado, do outro, já tá perfeito. Bora para mais a segunda camada. E agora mais uma de bolacha. E assim a gente vai intercalando até terminar o nosso creme ou as nossas bolachas. Lembrando que a última camada deve ser com o creme, ok? Olha só a leveza desse creme. Ele chega a ficar aerado, cheio de furinhos, super levinho. E agora o que eu vou fazer, meus amores? Terminar de espalhar aqui perfeitamente, o mais perfeitamente possível. E vou levar a minha geladeira por 5 a 10 minutinhos para dar uma firmada nesse creme, uma leve firmadinha, para eu poder decorar aqui em cima depois, tá ok? Eu volto em seguida decorando ele. Meus amores, então aqui eu já deixei gelando na minha geladeira por 5 minutinhos, só para firmar mais um pouquinho o creme por cima. E agora eu vou estar decorando, tá ok? A decoração, lembrando, é opcional. Se você quiser comer desse jeitinho, já fica ótimo também. O que que eu fiz? Eu peguei um limão e ralei ele. Raspei, aliás, desculpem, a casca, né? Fiz umas raspinhas com as cascas de limão. Olha aqui, um limão Tahiti. Mas fiz bem pouquinho para não ficar forte. E uma dica aí, vai virando o limão. Não espera a hora que você estiver ralando ele chegar naquela parte esbranquiçada, que pode correr o risco de amargar a sua sobremesa. Tá ok? Aqui eu vou pôr apenas um pouquinho. Eu tive uma outra ideia e eu vou colocar também, vocês já vão ver. Então a gente vai só picando assim, ó. Olha como que já fica bonito, já dá um charme, meus amores. Só com a raspa de limão, tá ok? Quem gostar mais, põe mais, quem gostar de menos, põe menos. A ideia que eu tive é a seguinte, de ralar chocolate por cima. Chocolate com limão também acho que super combina, né? Então eu peguei uma barrinha de 90 gramas de chocolate ao leite e ralei ela, e agora a gente vai jogar aqui por cima. Bora lá? Só para ficar mais ruim, meus amores. O que vocês acham? Vai ficar ruim? Não tem como, né? Só tem coisa boa aqui. E olha só, como já vai ficando com uma cara mais bonita. Tá pronta a nossa sobremesa para voltar para a geladeira por mais 3 horinhas no mínimo. Ou até que estiver bem firminho. Se preferir, faça de um dia para o outro que vai ficar mais gostoso ainda. Na sequência, eu volto partindo e mostrando como ficou essa delícia para vocês. Até já. Meus amores, e o nosso pavê de limão ficou pronto. Tá bem firminho, ficou por 4 horinhas na geladeira. E agora a gente vai provar essa delícia. Vamos ver como é que ficou? Eu vou estar utilizando aqui essa colher normal. E olha, ele tá bem firminho. Esse creme, depois que você leva ele à geladeira, ele fica mais espesso, mais consistente. Passam aí que vocês vão ver, vale super a pena. Olha isso, que delícia. Estão servidos? Olha só, mega cremoso, gostoso. Olha aqui no meio a consistência. Vou pegar para vocês verem.
Olha isso, meus amores. Olha que delícia. Bora experimentar junto? Estão servidos? Que delícia, meus amores. Não tem outra palavra para definir. Perfeito, doce no ponto. Casou muito bem o azedinho do limão com o chocolate. Tá divino esse pavê. E vocês viram que é super prático, rápido, fácil de fazer. Então vale super a pena aí. Olha isso. Olha que maravilha. Tô passando vontade em vocês. Olha isso. Meus amores, façam o que é simplesmente maravilhoso. E essa foi a nossa receitinha de hoje. Esse delicioso pavê de limão com raspas de chocolate. E olha, vou te falar uma coisa. Dá de comer rezando. Sem exageros, meus amores. Façam que vocês vão ver que é delicioso. Então vou ficando por aqui. Deixo meu beijo grande e carinhoso no coração de cada um de vocês. Não sem antes pedir que vocês me deem aquela forcinha. Curtem, comentem, compartilhem esse vídeo, né? Siga nossa página no Instagram. Tá aí nos créditos aí embaixo, no box de informação. E se não for inscrito, se inscreva, ative o sininho, marque opções todas, vem fazer parte da nossa família, do canal Cozinha do Edu, que sempre tem uma receitinha nova, toda semana, deliciosa, prática, fácil, rápida, e que você vai aprender a fazer e levar para a vida, assim eu espero. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, até o nosso próximo Cozinha do Edu. Beijo, meus amores, fiquem com Deus, tchau, tchau. Olha isso. Demais, né?